tava passando aqui, olha o que, que eu achei. Uma igreja. Interessante. A Igreja Assembleia de Deus, né? Interessante. É a música, assim, chamou a atenção por causa da música, né? Eu falei assim, gente, essa música não me é estranha, esse tipo de música. De repente eu vi que era uma igreja cristã. Hoje vocês sempre me perguntam, né? Se o evangelho é livre aqui na Índia. Sim, você é livre para seguir a religião que você quiser. Olá, pessoal. Continuando aqui a nossa caminhada, ainda pelo bairro de Indira Nagar, tem aqui um spa. Olha que coisa bonita. Chique, né? E aqui onde eu queria mostrar para vocês, que é a Pet Shop, tá? Vamos ver se dá para filmar lá dentro. Vou comprar hoje, na verdade, vou comprar comidinha para meus gatinhos. Então vamos conhecer essa lojinha, que é uma gracinha, olha só, gente. E vamos ver se dá para filmar lá dentro. Se não, enfim, eu tiro foto, faço o que der. Vamos lá, gente. Tchau. Pois é, gente, não deu pra mostrar lá dentro, que a menina não era muito simpática. E acho que ela ficou de mau humor porque ela tava comendo quando eu cheguei. Ela teve que parar o almoço dela. Então deixa quieto, né? E vamos conhecer um pouquinho mais dessa rua aqui, desse bairro, né? Esse bairro aqui, nessa parte, esse bairro é enorme, Indira Nagar é enorme. Tem vários blocos. E esse bloco que a gente tá agora se chama Defense Colony. E ele é, na verdade, bom, agora eu não sei, mas geralmente começou, né? Na época que esse bairro foi fundado, o pessoal do. É, o pessoal que mora aqui é o pessoal. É o militar, né? São os militares. E hoje em dia é um bairro super, como eu falei, né, no início do vídeo, badalado. Tem muitos estrangeiros morando aqui. E aqui é uma curiosidade, né? Que Banjara solta a minha cultura, né, gente? Tô brincando. É, isso aqui, acho que já mostrei em outro vídeo. Geralmente a gente usa. A gente não, né? Eles usam essa decoração nas casas, nos apartamentos, quando chega uma noiva, né? Quando a nora, né? A nova noiva vem morar com a família do noivo, né? Como é aqui, né? Fazer o quê? Então eles decoram a casa assim, né? Desse jeito. Aqui tem uma sorveteria. Aliás, super chique, né, gente? Olha só isso. Né, tá bem bacana. Tem um rapaz super bonito lá dentro, depois não vai dar pra ficar filmando, né, meninas? Mas vocês acreditam em mim, né? Então tá aqui, tem muitas casas, olha só, só mansões, casarões, esse bairro aqui. Aí vocês me perguntam, mas Banjara? Banjara, você nunca mostra lugar sujo na Índia, os lugares que você mostra são tão bonitos. Eu achava que a Índia fosse tão suja. Gente, eu não vou em lugar sujo, desculpa. Quer dizer, sujeira a gente tem na rua mesmo, entendeu? Mas eu não frequento lugar sujo como eles mostram. A não ser que eu esteja viajando por um lugar, tipo Varanasi, outros lugares assim, que, né? Como turista agora, eu frequentar lugar imundo, sujo. Muito raro, gente, desculpa. Eu não frequento, né? Vocês gostam de coisa limpinha? Eu também gosto, né? Muitos indianos também gostam. Vocês acham que indianos só gostam de sujeira, gente? Não é assim, né? Enfim. Continuar aqui nossa. Aí tem um prédio, ó, um prédio novo que eles estão construindo aí. Deve custar uma fortuna. Tudo nesse bairro custa uma fortuna. Ainda assim, o custo de vida em Bangalore, inclusive, a moradia é muito mais barata que em Mumbai. Né? Vocês podem ver, tem casas, umas ruas pequenas, umas casas enormes, né? Mansões. E aqui em Bangalore tudo é muito arborizado, né? Essa aqui é uma loja belíssima, com sarees assim, muito bonitas. Estão vendo aqui? Super bonito, né? O cachorrinho. Simpático o cachorrinho. Aqui o vendedor de frutas, legumes. Do outro lado de lá, você tá vendo aquela barraquinha? Aquela barraquinha tá vendendo produtos, artigos bíblicos, tá? Tem bíblia, tem livro cristão, um monte de coisa ali, porque fica na rua da igreja que eu mostrei pra vocês agora há pouco. Mais uma bela casa aqui, né?
Gente, o que, que é isso? Parece aipim. Gente, eu acho que é aipim. Que delícia. Nossa, aipim, gente. É aipim, olha o cheiro, gente. Socorro. Adoro aipim. Aliás, como é que vocês chamam aipim na terra de vocês? É macaxeira? Mas tem os outros nomes, né? Que a gente chama no Brasil, dependendo da região. Lá no Rio a gente chama de aipim. E aqui na Índia eu esqueci o nome que dá, mas... Nossa, gente, quanto tempo que eu não vejo aipim. Olha... Coisa, né? Aqui de novo a igreja. Vocês, né, que sempre perguntam. É interessante, né? Vê se um dia eu vou fazer uma visita aqui nessa igreja. E nome da... Tá rolando lá o... O culto, né? Ainda sobre o assunto de pregar, né, aqui na Índia, vocês sempre me perguntam, vocês estão vendo, o cara tá falando no microfone, tá alto pra cacete, não tem ninguém reclamando, ninguém tá indo bater nele, ninguém tá indo matar o cara, entendeu? E o que não é legal aqui é você tentar pregar, que nem a pessoa fala no Brasil, pregar na rua, Jesus salva, se arrependam-se, aquela coisa toda. Isso não rola aqui, gente. Não rola, porque essas coisas aqui são muito sensíveis aqui na Índia, isso não... Sabe, não pega bem, mesmo que não, nem hindu, nem muçulmano, você não vê ninguém pregando na rua. Negócio muito sério, tá? Agora, se você quiser pregar na igreja, aí tudo bem, aí você tá livre pra pregar. Agora, fora, na rua, ficar pregando, escrevendo panfleto, isso você não vê. Não vê mesmo. Quem a gente vê no Brasil, não vê não. Esse bairro aqui... Indiranagar, e essa parte aqui, Defense Colony, me lembra muito Delhi, né? E em Delhi nós também temos o Defense Colony. Gente, olha essa casa, esse portão, adoro. Nossa, parece um palácio lá dentro, muito bacana.